Olá pessoas, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje é um vídeo um bocadinho diferente dos anteriores, não tem a ver com ilustração, não tem a ver com artes em geral, tem um bocadinho a ver com crafts. Porque apesar de não ser o tipo de vídeos habituais que eu costumo postar por aqui, é um vídeo que verdadeiramente pode ajudar quem tenha uma máquina deste modelo e tenho a certeza que a mim no futuro vai me ajudar, portanto, quanto mais não seja, vai ser um vídeo para o meu eu futuro, a ensinar como enfiar a agulha desta máquina. Eu preciso de cozer uns cortinados e tenho esta máquina que já comprei há vários anos, se calhar já há perto de 20 anos que eu comprei esta máquina e eu não estava a conseguir voltar a pô-la a funcionar. Já para aí há uns 10 anos, se calhar, que eu não cozia nada com ela e tentei de tudo, vi as instruções aqui no CD, segui as instruções à risca para a pôr a funcionar e não estava a conseguir cozer com ela. O modelo desta máquina Lervia é o KH4001. E as instruções da máquina estão excelentemente explicadas em tudo, menos na parte de enfiar a agulha. Pelo menos eu acho que está errada a maneira como eles indicam que se devem enfiar a agulha. Tem aqui até os desenhos e seguindo estas instruções, eu não consegui pôr a máquina a funcionar. Tive que chamar a minha sogra para me socorrer, porque ela percebe de costura e de máquinas de costura. Ela veio cá, quase que revirou a máquina do avesso e não estava também a conseguir pô-la a funcionar, até que se lembrou de inventar ali na parte de enfiar a agulha, aqui na parte de cima. Inventou de não passar o fio exatamente por onde as instruções dizem e funcionou. Portanto, não sei se isso realmente é um erro das instruções. O que é certo é que ela não funciona de maneira nenhuma da maneira como eles dizem para enfiar a agulha e assim da nossa maneira ela funciona. Vou passar então a explicar-vos como é que eu faço para enfiar a máquina. Então eu vou tentar encher a minha bobina. Primeiro agarro nesta roda maior e puxo para fora. Depois vou agarrar na linha branca, que eu quero carregá-la com linha branca, e vou passar o fio ali na minha bobina. Ela já tem um bocadinho de linha, mas eu penso que isso não faz mal. Eu vou tentar acabar de encher com uma linha diferente. Isto é um bocadinho difícil filmar e fazer as coisas ao mesmo tempo. Vamos ver se eu consigo passar a linha de dentro para fora, puxar assim um bocado de linha, ok, até por aqui, depois sobe aqui, engancha neste gatilhozinho, passa à volta desta cabeça e então vem, ops, saiu, vem aqui para este lado, vou ter que pôr outra vez o fio de dentro para fora. Ok, puxar um bocadinho e pôr aqui a minha bobina. Entretanto, a outra linha desenrolou-se um bocadinho. Vou tirar e vou enrolá-la mais para ver se isto não vai atrapalhar. Assim, e agora? Agora, talvez seja fazer isto? Não. Assim, assim, ok. Então agora, não sei se conseguem ver bem, agora vou carregar no pedal, ok, acho que é assim que eu tenho que puxar, já enrolou um bocadinho de frio, acho que já posso cortar este excesso. E agora vou acabar de enrolar o fio, acabar de encher a bobina. Ele deverá parar automaticamente quando chegar ao fim.
penso que parou. Fez aqui um barulho esquisito, eu penso que parou. Então vou tirar. Ok. Cortar o fio. Já tenho a minha bobina cheia e agora vou pô-la no sítio devido. Vou tirar isto, abro esta patilha, puxo para fora, ele sai facilmente. Ela tem lá outra bobina que eu vou tirar. Vou tirar a linha e ela sai. E vou pôr esta da mesma forma, vamos ver se isto fica a rodar para o sítio certo. Enfiar a linha ali naquela ranhura. Não, está a rodar ao contrário. Isto tem que rodar no sentido dos ponteiros do relógio. Eu, como não tenho prática nenhuma nisto, ponho sempre isto ao contrário. Ok. Agora sim, já está a rodar no sentido certo. Agora vou pôr lá no sítio com este grampo sempre na vertical até ele fazer um clique, encaixar e ficar fixo. Eu tento rodar para um lado e para o outro e ele não roda. Vou enfiar a agulha de cima. Foi aqui que eu comecei a ter problemas. Porquê? Porque nas instruções da minha máquina, e como podem ver aqui nos desenhos, este desenho atracejado é o desenho para encher a bobina, nós acabamos de fazer, e o desenho com o risco contínuo é para enfiar a agulha de cima, portanto, enfiar a agulha. Só que aqui é que aconteceu uma coisa estranha. Eu vou tirar a linha. Aconteceu uma coisa estranha. Eu enfiava, via as instruções da máquina, via aqui o desenho, enfiava a agulha tal e qual como diz aqui no desenho e a máquina não cozia. Arrepanhava o ponto, ficava todo cheio de nós na parte de trás e não cozia nada de jeito. Então vou tentar enfiar a minha agulha, como diz aqui nas marcas da máquina, na linha contínua. Ok, fiz para pôr por aqui. Assim, depois agora eu venho aqui abaixo, volta para cima, já começou a dar problemas, ah não, vem acima e volta aqui abaixo, enfia-se ali e vou enfiar a agulha. Pronto. A máquina está enfiada como diz nas instruções e agora vamos ver como é que ela cose. Primeiro baixo a agulha e agora baixo uma patilha que tem aqui e já está. E está a prender. Completamente presa a agulha. Tive que forçar um pouquinho e vê-se aqui que ela já estava a começar a embaralhar aqui a linha toda, a dar nós aqui na parte de trás. Depois de muitas tentativas, eu penso que ela faz isto porque está mal enfiada, ou seja, aquilo que diz nas instruções de como enfiar a máquina, na minha opinião, na minha modesta opinião, está errado. Porque depois eu tentei enfiar a máquina de outra forma e vai resultar melhor, como vocês vão ver. Então, qual foi a maneira que eu achei de pôr isto a funcionar? Foi simplesmente levantar o fiozinho aqui nesta patilha, não enrolar à volta dela, só passar aqui. Não ir diretamente ali para baixo. E agora sim é que vou para baixo e faço o resto do percurso indicado. Venho até cá abaixo, vou para cima, sempre encostadinho aos sítios e volto para baixo. Ok, passo a linha aqui deste lado e agora vou enfiar a agulha.
tá? Baixar a agulha, furar o tecido, baixar a patilha. Aliviar a linha, andando por cima e para baixo com a agulha. Ok, vamos ver. É esta costura aqui. Vamos ver do outro lado. Tudo bem. Então é assim que se enfia esta máquina, não como diz no desenho ou nas instruções, mas sim passando aqui só, depois seguindo o percurso indicado. E finalmente já posso cozer os cortinados novos. Esta patilhazinha na vertical e caiu. E está tudo mal aqui por baixo. Epá, não sei o que é que se passa. Aqui.